pessoal! Hoje são 30 de outubro, podemos já nos considerar no Dia das Bruxas, no Halloween, que na verdade é o dia 31 de outubro, não é? Mas hoje a gente vai falar de um assunto muito especial em homenagem ao Dia das Bruxas, tá? Hoje a gente vai falar, no Dia das Bruxas, falar sobre bruxismo. Será que você é vítima desse fenômeno misterioso? É muito interessante. Vamos ver aqui, ó. Mas o que é mesmo que tem a ver o Dia das Bruxas com o bruxismo? Nada, absolutamente nada. É só uma brincadeira mesmo que eu quis fazer para aproveitar a semelhança do nome, apenas isso. Mas então por que o nome bruxismo? O termo bruxismo vem do grego bruxen, que significa apertamento, fricção ou rangimento dos dentes sem finalidades funcionais. É uma definição perfeita. Foi utilizado pela primeira vez na literatura odontológica em 1907 como bruxomania e foi substituído em 1931 por bruxismo. Ao longo do tempo já foi denominado neurose do hábito oclusal, neuralgia traumática, ranger de dentes, efeito de Caroli e mais recentemente parafunção. Mas atualmente o verbete bruxismo é usado amplamente para descrever todos os tipos de ranger ou apertar dos dentes. Então essa é uma definição maravilhosa. Muita gente é acometida por esse problema. Nós temos uma frequência muito grande de queixas desse tipo de problema. Não apenas desse problema, mas outros relacionados a esse detalhe no consultório. Muitas vezes a pessoa não sabe dizer exatamente que ele range os dentes ou que aperta os dentes, mas outras características vão nos levar a esse diagnóstico. Então, especialmente, o que é o bruxismo? É o ato de ranger ou apertar os dentes. Muitas vezes ele pode ser noturno, que é a maioria das vezes, é o que é mais frequente, é o mais comum, ou diurno. Pode acontecer também durante o dia, em estado de vigília, a pessoa pode estar em apertamento dos dentes. Ele pode ser voluntário, ou seja, a pessoa sabe que tem esse problema de rangimento ou de apertamento dos dentes, mas a grande maioria é involuntário. E a grande maioria, como eu falei, das pessoas não sabem da existência desse problema em si próprios. Pode acontecer em qualquer idade. Crianças, adolescentes, adultos, todos podem ter esse problema do bruxismo. E faz parte dos distúrbios do sono, um complexo de características chamado distúrbios do sono, ou pode fazer parte da disfunção temporomandibular. Também pode fazer parte do complexo da síndrome da disfunção temporomandibular ou dos distúrbios respiratórios do sono. Vamos agora avaliar nesse caldeirão de bruxa, nesse caldeirão de características, o quanto de estrago um bruxismo pode causar nessa magia maligna do bruxismo, que nem bruxa poderá resolver, será? Quanto estrago causa nos dentes, para começar? Dentes e restaurações quebradas, dentes desgastados, trincados e fraturados. Qual a diferença de trincado e fraturado? A fratura é quando realmente ocorre uma quebra, uma lasquinha do dente, o dente fica áspero. Mas a trinca é aquela linha que se vê, especialmente quando bate a luz do sol no dente, a gente vê aquele risco de rachadura. É uma trinca, ocorre muito. E exatamente devido a essas trincas e desgastes,
ocorre a exposição da estrutura mais interna do dente, que é mais sensível. Portanto, esses dentes trincados, fraturados ou desgastados, muitas vezes são sensíveis, sensibilidade ao frio e ao calor. Então, pode acontecer que a pessoa tenha aquela sensibilidade ao sorvete, à água gelada, de um modo geral, em todos os dentes, ou ao café quente, por exemplo, algum alimento quente, há aquela sensibilidade dolorosa em todos os dentes. Pode ser por conta desses desgastes, fraturas e trincas, né? Pode ocorrer mobilidade dentária, ou seja, o dente fica mole, mesmo que a sua estrutura de suporte, ou seja, o seu periodonto esteja saudável, devido às forças que são aplicadas durante a parte ativa do bruxismo, durante o movimento de rangimento. Calcula-se que as forças podem chegar a 3 vezes ou mais a quantidade de força necessária para os movimentos fisiológicos da mastigação. Chegam a 150 a 340 kg de força pontiforme sobre as estruturas dentais e sobre suas estruturas de suporte. Então veja que é muita força, é muita carga para provocar realmente fraturas, desgastes da estrutura mais dura que temos no organismo como um todo, que é o esmalte. Veja esse caso aqui, como todos os dentes estão com as pontas irregulares, desgastadas, em formatos diferentes em cada dente. Isso prejudica a estética, isso prejudica a mastigação e gera essa sensibilidade aqui que é um fator muito desgastante para a pessoa também, não é? É importante que façamos um diagnóstico o mais cedo possível dessa parafunção. Por quê? Porque quando gera esses desgastes, eles são irreversíveis. Dificilmente conseguiremos restaurar de forma satisfatória e duradoura essas pontas de dentes aqui, certo? Vamos passar. De forma a se analisar radiograficamente, nós teremos nos dentes ainda reabsorção radicular, ou seja, a gente vai ter a imagem de uma raiz diminuída de tamanho, diminuída, alterada a forma, isso é o que a gente chama de reabsorção radicular. A gente vai ter fraturas radiculares, ou seja, quebra da raiz, porque devido à força do bruxismo, que é muito grande. E poderemos também encontrar cálculos pulpares. O que são isso? São calcificações internas na polpa do dente. Isso prejudica futuramente, caso haja necessidade de um tratamento endodôntico, ou por cárie, ou por algum acidente, e esse tratamento endodôntico será prejudicado, tratamento de canal, devido a essas calcificações que podem ocorrer devido ao bruxismo. Ainda nos dentes, a gente encontra dores de dentes, ou seja, pulpites, inflamações da polpa, né? Dor de dente acentuada, mesmo que essa polpa esteja normal, porque a causa dessa dor não vai ser infecciosa, não vai ser inflamatória, vai ser por a pressão ou a sensibilidade ou a sua exposição devido ao desgaste. Nós também teremos a migração de dentes, seriam movimentos indesejados, em que eles vão se movimentar em sua base óssea devido à aplicação dessas forças, mas esses movimentos eles não são satisfatórios, não são desejados. Pode ocorrer em um único dente isoladamente, ou em vários ou boca toda. O que vai acontecer de estrago no periodonto? O que é o periodonto? São as estruturas de suporte do dente. Então, aí envolve o osso, que recobre o dente, e a gengiva, entendam assim, certo? Então, a gente pode ter reabsorção óssea, também a perda óssea ao redor do dente devido às forças mastigatórias, às forças do bruxismo.
Aí isso vai ocorrer alargamento do espaço periodontal, quer dizer, alargamento, afrouxamento do alvéolo, do local onde o dente está implantado em si, e isso causa essa mobilidade, tá? Pode ocorrer a necrose, que é um termo que a gente aplica para falar de morte celular. Pode haver a necrose periodontal. Pode haver a recessão gengival. A recessão gengival é quando a gengiva desce no arco inferior, sobe no arco superior, expondo a camada de raiz. E essa camada de raiz, ela é muito sensível, ela é muito porosa, ela expõe a dentina aos fluidos bucais. E esses fluidos bucais, estimulando essa dentina, estimulam a polpa e vai causar sensibilidade dolorosa. Então, mais um fator para causar essa sensibilidade geral nesse indivíduo. A gente pode ter hipercementose, que é o aumento na espessura do cemento. O que seria o cemento? O cemento é uma estrutura que recobre a raiz do dente. Quando esse dente é forçado por uma carga muito grande sobre ele, esse cemento pode ser estimulado a aumentar para proteger mais essa raiz. E pode ocorrer a formação de diastemas. Que são diastemas? São espaços entre os dentes que não eram para ocorrer, mas começa a aumentar cada vez mais os espaços entre os dentes, prejudicando estética e mastigação. Qual será o estrago do bruxismo nos músculos da face? A gente pode ter a hipertonicidade dos músculos, especialmente o masseter. O masseter é esse músculo aqui, é um dos mais potentes que nós temos em termos de elevação da mandíbula. Esses aqui do canto do rosto. Então, esses músculos, quando a pessoa tem bruxismo, muitas vezes ocorre o cansaço muscular, a pessoa sente aquele cansaço nessa região de queixo, ouvido, espasmos e miosites. Pode também ocorrer essa inflamação muscular. Também faz parte de uma das características do bruxismo, dores de cabeça. De todas as formas, tanto pode o bruxismo ou a disfunção a qual ele está ligado, pode causar dor de cabeça no sentido de cansar os músculos que estão envolvidos. Então vai aí, têmporas, músculo temporal, a gente tem nuca, região posterior da cabeça e pode ter também testa, atrás dos olhos, a gente pode ter dores nos ouvidos, pode ter também dor no pescoço e ombros. Tudo por conta desse problema de bruxismo. Aliás, o bruxismo é um dos fatores que pode causar ou exacerbar quem já tem enxaqueca. Quem já tem com frequência problema de enxaqueca, esse apertamento, esse cansaço muscular vai aumentar as crises de enxaqueca ou a sua intensidade. Na articulação temporomandibular, o que vai acontecer? A gente vai ter dor, desconforto, dificuldade de mastigar, travamento, ou seja, muitas vezes a pessoa vai ter limitação de abertura e travamento. Não, isso vai prejudicar fortemente a função mastigatória. A gente vai ter falta de coordenação dos movimentos, a pessoa já não vai mais saber aonde é a sua mordida correta, ou já não vai ter mais o controle muscular adequado para a sua mastigação. Também nós vamos ter luxações ou subluxações. O que seriam isso? Luxação é quando a gente, a cabeça do côndilo da mandíbula, né, o próprio côndilo da mandíbula ultrapassa em abertura, em movimento de abertura, o côndilo ultrapassa a eminência zigomática. E isso é perigosíssimo, isso faz com que a pessoa não retorne essa cabeça da mandíbula para trás e ela vai ficar travada, de boca aberta o tempo todo, enquanto não encontrar um profissional em um serviço de urgência para reduzir novamente essa luxação. É extremamente complicado a pessoa que tem ou seja, quase uma luxação completa,
ou a luxação completa. É uma situação extremamente desconcertante, muito complicado e é bom a gente evitar chegar a esse ponto, né? E a gente vai ter crepitação, pode ocorrer. Crepitação é uma sensação de areia no ouvido. Ao abrir e fechar, você ouve como se tivesse areia dentro do ouvido. O ruído também pode ocorrer, estalidos. Estalinhos no ouvido nada mais é do que a recaptura do disco articular. E ele faz um clique, clique no ouvido, estalidos. Limitação de abertura, já falei, tá? Por isso, o bruxismo faz parte da síndrome da disfunção temporomandibular. Ou seja, na verdade, o bruxismo é só mais um dos sintomas ou mais um componente dessa disfunção bem mais complexa e bem mais geral. O bruxismo pode ser apenas uma parte disso. Por isso eu estou tratando especificamente do bruxismo, porque hoje eu escolhi esse nome para a gente fazer essa aula, essa apresentação, para lhe explicar do que se trata. Mas o bruxismo, na verdade, ele é apenas uma característica ou da disfunção temporomandibular ou dos distúrbios respiratórios do sono. O bruxismo diurno, ou seja, aquela pessoa que aperta ou range os dentes e tem também outros hábitos parafuncionais, sem que o indivíduo tenha consciência deles. A grande maioria não tem consciência do seu hábito de morder a língua ou bochecha, muitas vezes chupar o dedo, morder lápis, caneta. Tudo isso são hábitos que podem piorar a condição do desgaste dental, do desgaste da força que a própria musculatura coloca sobre aquele dente já colapsado, já sofrido. Então, vamos evitar morder canetas, morder lápis, qualquer objeto, grampo, clipes. Tem gente que tem esse hábito. Vamos evitar, porque isso altera profundamente o equilíbrio das estruturas bucais. E é comum o indivíduo manter os dentes em contato e aplicar grande força. Como eu falei, essa força é realmente muito grande. Chega a variar de 150 a 340 quilogramas de força sobre cada dente. E raramente esses indivíduos sabem de seus hábitos de ranger os dentes ou morder língua e bochecha. O que nos aparece com frequência são aqueles indivíduos que não nos relatam que rangem os dentes, nem nenhum tipo de dor ou de desconforto, e a gente vai fazer o exame clínico, percebe aquelas facetas de desgastes em todos os dentes. Às vezes ocorre também a linha de mordiscamento na bochecha e na língua. O bruxismo noturno compõe-se de episódios únicos e contrações rítmicas. Estão associados com a mudança do sono profundo para o sono leve. Em geral, no estágio de sono mais leve, 1 e 2 do sono não REM e no despertar. Ou seja, a pessoa que faz bruxismo noturno, dificilmente ela consegue atingir o sono REM, que é o do movimento rápido dos olhos. E isso vai prejudicar o seu relaxamento, a recuperação das energias, e a pessoa geralmente vai já acordar cansada, porque não atingiu o sono reparador. Quando isso acontece em adultos, o adulto vai ter um dia de letargia, de sono, de moleza, de baixa energia. Quando acontece na criança, a criança já é o contrário, ela vai ter hiperatividade, ela vai ter um comportamento exacerbado, ela vai ter dificuldade de concentração na escola devido a esse sono não reparador. E isso muitas vezes são características que vão ser confundidas com o transtorno, déficit de atenção e hiperatividade. Então, muitas vezes a criança tem as características do TDAH,
mas pode não ser realmente uma condição neurológica. Pode ser apenas que essa criança é um respirador bucal, tem o bruxismo noturno, tem o ronco, tem a apneia, outros problemas relacionados com o sono, incluindo o bruxismo. E isso não ser o TDAH, como eu já falei, pode ser apenas isso, respiração bucal, pode ser o ronco, pode ser o bruxismo. Tem tratamento e muitas vezes a criança, quando faz o tratamento adequado dessa respiração e desse transtorno do sono, ele sai da condição de necessidade de medicação. E também o bruxismo pode provocar ruídos que são percebidos pelas pessoas do convívio. Então, geralmente é a esposa, é o esposo, é a mãe, é o pai que percebe que durante o sono aquela pessoa range os dentes a ponto de fazer muito barulho. É realmente dessa forma. E por isso o bruxismo faz parte também dos distúrbios respiratórios do sono. Faz parte do conjunto. As causas do bruxismo não são perfeitamente explicadas. É uma condição complexa e muitas correntes de pensamentos e de pesquisadores tentam explicar o fator etiológico, ou seja, a causa desse bruxismo. Não é simples e muitas vezes não são identificados. Alguns fatores podem estar relacionados a fatores, psicossociais, que são o estresse e ou ansiedade ou depressão. Esses são fatores dos mais relatados pela literatura, do mais relevante, o estresse, ansiedade e ou depressão. Podem também ocorrer fatores dentais, como contatos prematuros. Mais à frente eu vou explicar o que são esses contatos prematuros, eu vou explicar num vídeo. A gente pode ter restaurações altas. Então, se você foi ao dentista, ficou aquela restauração um pouquinho alta, um pouquinho diferente do seu habitual, não fique com esse ponto alto, porque isso pode gerar inconscientemente uma tentativa do organismo de desgastar aquele ponto que ficou alto e isso vai gerar bruxismo. E esse bruxismo seu pode ficar como hábito por muito tempo e pode desgastar suas estruturas dentais saudáveis, causar prejuízos maiores. Então, não pode ficar restaurações altas, não pode. Pode também mordidas cruzadas. Mordida cruzada também pode ser um fator que vai causar bruxismo, porque também vai gerar pontos altos, contatos prematuros, e isso vai gerar a tentativa inconsciente do organismo de se adaptar a essa nova situação e ela vai desgastar, gerar movimentos mandibulares para desgastar esses contatos altos. Também temos fatores ocupacionais que estão relacionados a atividades física, profissional e mental. É porque isso daqui vai gerar o estresse e a ansiedade que vai gerar provavelmente o bruxismo noturno. Fatores sistêmicos também foram relatados como causas do bruxismo, no caso, alterações no trato digestivo, disfunções urológicas e endócrinas, foi citado o hipotireoidismo. Outros fatores nutricionais, alimentos como café, chá, chocolate, refrigerante tipo cola, são as bebidas xânticas. E elas estimulam o sistema nervoso central, causando mais ansiedade e mais estresse, que poderá ser liberado durante o sono através do bruxismo. Também foi relatado hereditariedade como fator. E um dos fatores mais bem explicados, e que é esse o fator que nós, como profissional da odontologia, abordamos, é a disfunção temporomandibular, o bruxismo fazendo parte da disfunção temporomandibular.
ou dos distúrbios de respiração bucal, deglutição atípica e posicionamento rebaixado da língua. Então, agora nós vamos ver um vídeo. Então, nesse vídeo eu vou explicar para vocês como que a respiração bucal e as suas consequências podem levar ao bruxismo. Aqui a gente vê o ar passando pelo nariz, onde ele é filtrado, aquecido e umidificado e não causa problema nenhum na glândula da adenoide. A partir do momento que o ar começa a passar pela boca, esse ar não é filtrado, umidificado e aquecido, e isso gera inflamação, que vai causar inflamação da adenoide. Outra consequência é que para o ar passar pela boca, a língua precisa ser rebaixada, ela se afasta da abóbada palatina e a pressão dos músculos da bochecha exercendo sobre o osso maxilar vão provocar um estreitamento da arcada superior, fazendo com que ela fique num formato triangular e não haja espaço suficiente para todos os dentes, e isso gera dentes tortos, entremelados. A deglutição do respirador bucal já não vai estar correta, a língua não toca o céu da boca e, ao contrário, ela vai estar esparramada sobre os dentes posteriores, tornando-a flácida. Isso gera um movimento extrusivo nos incisivos inferiores, eles tendem a sair, causando esse desnivelamento. Ao fechar a boca, esse desnivelamento provoca um afastamento da mandíbula, gerando os contatos prematuros. Olha aqui o que são os contatos prematuros. São pontos altos. Para que esse encaixe se adeque melhor, a mandíbula afasta para trás e isso causa uma pressão na parede posterior da cavidade da articulação temporomandibular, a cavidade glenoide. Isso aqui gera tensão, trauma, dor muscular nesse músculo aqui, o masseter, o temporal, região posterior da cabeça, região anterior da cabeça, pescoço. Olha aqui o bruxismo, o rangimento, ó. O movimento de vai e vem da mandíbula, causando com isso tensão musculares e as facetas de desgaste em todos os dentes inferiores e nos superiores, causando também o trauma na articulação. Com o passar do tempo, essa articulação ela pode se deformar, pode se inclinar para frente numa adaptação. Isso também vai causar um trauma na região anterior. E o disco articular que protege talvez não seja mais recapturado. Essa passagem de ar do respirador bucal fica diminuída. E para compensar esse problema, a pessoa tende a afastar toda a cabeça para frente para que essa passagem seja aumentada. Isso causa tensão muscular na região de pescoço e ombros. Agora nós vamos ver como a deglutição atípica com hiperfunção dos músculos do mento provocam o bruxismo. A deglutição atípica começa com a abertura dos lábios, porque é um respirador bucal. Daí, essa mandíbula já vai para trás, já causando um certo rangimento. E uma contração excessiva do músculo do queixo e ao redor da boca. Vejam aqui o detalhe da língua, que se projeta para frente e se rebaixa. O que não é correto, não é adequado. No arco superior, a gente tem que esses dentes serão empurrados para frente. E no arco inferior, esses dentes serão empurrados para trás. E esses dentes vão ficar entramelados e sem espaço, tanto pelo movimento lingual, que vai para frente, como da hipertonicidade do músculo mentoniano e orbicular do lábio inferior. Removendo aqui esse músculo, conseguimos ver melhor a tensão que faz esse movimento para trás na articulação temporomandibular. E isso também vai gerar o bruxismo no sentido de movimentar essa mandíbula para frente e para trás. Agora nós vamos ver o tratamento que poderá ser feito quando o bruxismo está relacionado
a essa disfunção temporomandibular, a uma respiração bucal, a uma deglutição atípica e um posicionamento rebaixado da língua. É o tratamento miofuncional. Ele consiste no uso de aparelhos. Seu aparelho é um único bloco que abarca o arco superior e o inferior ao mesmo tempo. É um aparelho removível, a pessoa mesmo tira e recoloca esse aparelho na boca e ele vai normalizar a respiração, o posicionamento da língua e a deglutição. É o poder da respiração nos distúrbios do sono e na disfunção temporomandibular, consequentemente no bruxismo. Então aqui a gente vê um modelinho de aparelho miofuncional para crianças na dentição de leite, na dentição decídua. Cada aparelho é indicado para uma idade, existe um aparelho para cada idade, para cada fase da dentição, se é decídua, se é mista ou se é permanente. E para cada pessoa a gente vai adquirir o aparelho no tamanho adequado. Não é moldando o aparelho, mandando para o laboratório fazer de acordo com aquele molde, não. É um aparelho que já vem pronto, não precisa essa moldagem e isso é uma das grandes vantagens desse tratamento. Que a moldagem, de certa forma, é um procedimento um pouco incômodo, principalmente para crianças. Então, esse tratamento, como funciona isso, né? Descomprimindo a articulação temporomandibular. Todo aparelho MyoBrace ou Myosa da linha da MyoBrace descomprime a articulação temporomandibular. Só isso já vai dar um grande alívio na dor e no desconforto da articulação, no cansaço muscular, nas dores de cabeça. Só isso já vai dar um grande alívio nos sintomas. Outra é a normalização da respiração pelo nariz, porque o normal e o natural é a respiração pelo nariz e não pela boca. Posiciona a língua para o lugar certo. Qual é o lugar certo da língua? É o ponto N. Quando você pronuncia a letra N em inglês, a língua vai exatamente para o local correto, onde ela deve estar em posição de repouso. N, ou seja, é no céu da boca, na região anterior do céu da boca. O tratamento miofuncional promove a deglutição adequada. Como é a deglutição adequada? É aquela em que não se percebe nenhum movimento muscular da região perioral, nem do orbicular do lábio, nem mento e nem bochecha, ou seja, nem queixo, nem bucinador, certo? Também protege os dentes e suas estruturas de suporte das forças do bruxismo. Então, no mínimo, também é um aparelho que vai proteger dos desgastes, das trincas, das fraturas, enfim. Muitas vezes o bruxismo, as disfunções temporomandibulares são tratadas com placas de acrílico. É um tratamento eficiente para a proteção dos dentes contra os desgastes. No entanto, é um tratamento que não trata as causas do problema. Nesse caso, nós temos uma terapêutica que vai tratar a causa, quando esse bruxismo está mais relacionado a essa disfunção temporomandibular, respiração bucal, deglutição atípica, posicionamento inadequado da língua. Outros objetivos desse tratamento miofuncional são controlar as dores. É um tratamento que já, como foi falado, por descomprimir a articulação, já vai gerar um grande alívio nas dores articulares, ou musculares, ou de cabeça, ouvido, enfim. Já traz um grande alívio. Recupera a função do aparelho mastigatório, porque vai amenizar aquela questão do travamento, da limitação de abertura. Isso daí
retorna a pessoa à sua condição normal de mastigação. Reeduca o paciente. Reeduca no sentido de que ele é acostumado a respirar pela boca, especialmente à noite, e vai voltar, retornar à condição de saúde de respirar pelo nariz. Da mesma forma, a deglutição vai reeducar o paciente para uma deglutição saudável. E ameniza cargas adversas que perpetuam o problema. Aqui é um modelo de aparelho miofuncional para crianças de 3 a 5 anos. É o Infant Trainer. Ele se parece com a chupeta devido a esse cordãozinho que é adaptado para a criança ter a pega melhor e pode ser utilizado a partir dessa idade, de 3 anos. Bom, nessa misturada toda, nesse caldeirão de bruxa, onde a gente vai ter uma receita bem legal para o tratamento do bruxismo, incluem 2 ingredientes. Um deles são os aparelhos miofuncionais e o outro são os exercícios miofuncionais. Então, esse é um exemplo de um aparelho miofuncional em que ele é indicado para pessoas adultas, ele é o A1. Todas as estruturas que contém nele são pensadas para um objetivo. Por exemplo, aqui a gente tem o suporte lingual, é onde a pessoa vai posicionar a língua no local correto. Essas bolinhas na região anterior é para desestimular a hiperatividade do músculo mentoniano. E tudo mais é pensado para o conforto e funcionamento do aparelho. Ele é indicado para ser usado de 1 a 2 horas por dia em estado de vigília, ou seja, acordado. Não mais que isso. Por mais que você pense que é muito tempo sem falar, sem beber água, sem fazer nada, porque é um momento em que você fica realmente sem falar, sem movimentar, não é para morder o aparelho. Mas veja bem, muitas vezes um tratamento como esse, qual seria a alternativa? Ou a placa de acrílico, que não resolve o problema, ou aparelhos ortopédicos para crianças. Os aparelhos ortopédicos podem até fazer a mesma função e obter o mesmo resultado que o aparelho miofuncional vai fazer. Inclusive, o aparelho miofuncional, muitas de suas estruturas foi pensado baseado nos aparelhos ortopédicos. Porém, os aparelhos ortopédicos, para terem efeito, eles devem ser usados por, no mínimo, 22 horas. Veja a diferença, aqui basta usar por 2 horas por dia. Então, no caso de uma criança, não precisa ir para a escola com ele, não precisa ir para atividades extra-classe. No adulto, não precisa ir para o trabalho, basta você reservar 1 a 2 horas por dia na sua casa e você já vai estar cumprindo o seu tratamento. E o outro momento que ele deve ser usado, especialmente para quem sofre de bruxismo, é durante a noite, no sono. Todo tratamento miofuncional é essa receita aqui do caldeirão da bruxa. A parte de exercícios, a MyoBrace, que é a empresa que fabrica esses aparelhos, ela nos fornece vídeos para que a pessoa possa executar os exercícios observando os vídeos. Fora isso que nós profissionais que trabalhamos com essa filosofia, ensinamos os exercícios no consultório. Eles são praticados de 2 a 5 minutos por dia apenas, e esse tempo ainda é intercalado com aquele tempo lá de 1 a 2 horas de uso do aparelho miofuncional. São feitos de 1 a 2 exercícios por mês. E a cada mês introduzimos exercícios novos. Claro que num grau de dificuldade maior. Então, por isso é importante que o paciente execute todo o protocolo
Exercite aqueles 2 exercícios durante aquele mês, porque no próximo eles serão substituídos por 2 outros exercícios mais difíceis. Num problema que estamos tratando, que é o bruxismo, que tem causas multifatoriais, precisa, para a sua resolução, muitas vezes, uma equipe multidisciplinar também para a sua resolução. Por isso que, às vezes, indicamos e trabalhamos em conjunto com outros profissionais, com outras áreas, como a fisioterapia, fonoaudiologia, acupuntura, homeopatia, massoterapia, alopatia e outros, como otorrinolaringologia, pediatria. Muitas vezes precisamos de cirurgias ou às vezes precisa-se de medicações. Cada um contribui com seu conhecimento, com a sua técnica para a resolução desse problema multifatorial. Então é isso aí. Se você gostou desse vídeo, peço que compartilhe, deixe o seu like e curta, se inscreva na nossa página. Se você chegou até aqui, é porque você gostou bastante desse conteúdo. Compartilhe com amigos, com familiares, com aquela pessoa que você se lembrou que tem esse problema ou algo parecido. Vai ser muito importante para todos e que esse conteúdo chegue a muito mais pessoas assim como você. Eu agradeço a sua audiência, a sua paciência, a sua compreensão e um feliz Halloween para todos nós, um feliz Dia das Bruxas e que não precisemos de magias ou feitiçarias para resolver os nossos problemas de saúde, as nossas dores. Basta para isso que procuremos e encontremos profissionais adequados e qualificados para essa resolução. Um grande abraço, gratidão.